E aí, galera do Guitarra para Todos, um vídeo bem curtinho, né? Afinal de contas, eu preciso dar uma relaxada, né? Porque venho trabalhando bastante aqui no canal, enfim. Eu queria falar para vocês algo, né? Primeiro, obrigado pela live de ontem, pela participação de todos. Tem um sorteio do pedal, o link tá tudo na descrição, né? E outra coisa, que o curso já está vendo, o curso de Guitarra para Todos para Iniciantes, e também faz o teste do nível, para saber o teu nível, né? Como é que tu... para descobrir o teu nível musical. Isso é bem legal, ajuda bastante. Tenho recebido bastante WhatsApps aqui, ó. Ah, agora não tem nenhuma mensagem que chegou, né? Mas tá cheio de WhatsApp aqui do pessoal falando sobre isso e falando sobre outras coisas. E, enfim, participe aqui do canal, espalhe essa ideia, porque vai ajudar bastante a gente a crescer. Bom, estamos chegando aqui ao final do ano. Ainda temos mais uma semana, né? Para, enfim, de 2016. E um conselho que eu quero dar a todos os estudantes de música em geral e até para a tua vida em geral, é que, assim, o ponto principal, quando eu criei o Guitarra para Todos, há mais ou menos um ano e meio atrás, foi em março ou abril de 2015, eu trouxe pro Guitarra para Todos e com essa ideia do projeto de desmistificar as coisas mais difíceis, as coisas mais complexas e tal, né? E o ponto que me leva a pensar de forma diferente, apesar de eu falar das mesmas coisas que todo mundo fala, mas eu tô procurando pensar fora da caixinha. Então, como é que vocês têm que estudar música? Pensando fora da caixinha. Hoje eu dei um exemplo para um aluno meu, o Gabriel de Governador Valadares, e eu falei para ele assim: a gente vê as coisas sempre do mesmo jeito, né? Então a gente vai olhar uma paisagem, vê o sol, a nuvem, as árvores, as casas, a rua, do mesmo jeito como sempre a gente vê. Como a gente pode fazer para modificar a maneira de enxergar isso daí? Pensa fora da caixinha. Já imaginou que tu pode virar de cabeça para baixo, como fala aqui no interior de São Paulo, de ponta cabeça, né? Tu vais ver a coisa do jeito diferente. Então, enxergar de um ângulo diferente as coisas ajuda muito. Por que é tão difícil improvisar? Por que é tão difícil criar, fazer arranjos, compor? Porque muitas das vezes a gente coloca a coisa num padrão altíssimo, como se fosse inatingível. E, na verdade, as coisas não são inatingíveis. Só depende da gente pensar de forma diferente. Então, pega hoje e pega algo que tu fazes sempre na tua guitarra e tenta dar uma olhada naquilo de uma maneira diferente. Com certeza vai te ajudar e vai iniciar esse processo de incrementar a criatividade que tu já tens. Todo mundo tem criatividade, só falta aprender a lidar melhor com isso e pensar de forma diferente. Eu acho que isso vale muito a pena. Então essa é a dica de hoje. E agora eu vou dar uma saidinha. Beleza, gente? Um abraço e até o próximo vídeo.